No Rio de Janeiro, 11 horas 25 minutos. Está entrando no ar, Grande Jornal Rio Notícias. Jornalismo de credibilidade com o padrão Rio de qualidade. Apresentação, Cláudio Soares e Vânia Barbosa. Olá, hoje é sexta-feira, 8 de fevereiro de 2019. Neste mesmo dia, em 1944, há 75 anos, nasceu o fotógrafo brasileiro Sebastião Salgado. E neste mesmo dia, em 1965, há 54 anos, desencarnava o poeta brasileiro Augusto Frederico Schmidt. E estes são os destaques desta sexta-feira. Manchetes. O governo do Rio de Janeiro disse que 80 mil famílias estão em áreas de risco. Impasse entre Detran Rio e Ministério Público sobre nova taxa de licenciamento anual continua. Ministro do Supremo Tribunal Federal confirma a validade da tabela de frete rodoviário. Moradores próximos a duas barragens em Minas Gerais deixam suas casas após soarem sirenes de alerta. Relatório mostra que mais de 12.500 migrantes centro-americanos foram deportados dos Estados Unidos e do México em janeiro. Ucrânia cria lei que proíbe presença de observadores russos nas eleições. O fato em foco. A reforma da Previdência é um dos temas mais importantes discutidos no Brasil atualmente. Não poderia ser diferente, afinal, é algo que vai interferir na vida de todos os cidadãos brasileiros, sobretudo aqueles que ainda não se aposentaram. Quem está próximo desta etapa fica preocupado com as mudanças, pois tem medo de ter que trabalhar muitos anos a mais para conseguir a sonhada aposentadoria. E o motivo de tanta preocupação é justificável, pois é no momento da aposentadoria que precisamos de uma renda maior, considerando o aumento das despesas com remédios, cuidados com a saúde. É importante que você fique atento nas discussões que atualmente estão sendo feitas no Congresso Nacional sobre a reforma da Previdência. Para essas e outras dúvidas, vamos conversar com Arthur Igreja, professor da Fundação Getúlio Vargas. Bom dia, muito bom recebê-lo aqui no Grande Jornal Rio Notícias, tudo bom? Bom dia, é um prazer participar. Qual o panorama atual do sistema previdenciário no Brasil? Ele é absolutamente inviável, então um sistema que foi construído por uma expectativa de vida que era substancialmente menor, então, e além disso nós tínhamos um bônus demográfico no Brasil. O que isso quer dizer? Para o ouvinte entender como é que é difícil sustentar a Previdência, é só ele se fazer a seguinte pergunta: o número de tios que ele tem e o número de filhos que ele tem. Então, o que a gente começa a ver é que no passado as famílias tinham muitos filhos e o Brasil passou por um período que essas grandes famílias eram ainda muito jovens. Sim. O que está acontecendo é que essa camada da população envelheceu e as famílias têm cada vez menos filhos. Então, além disso, uma má gestão dos recursos da Previdência cria um gargalo que cresce exponencialmente. Então, esse gargalo era um pouco maior do que 100 bilhões por ano até o intervalo de 2011-2012, e agora ele engoliu o orçamento. Então, o Brasil, infelizmente, caminha para um cenário, assim como nós tivemos em países como Portugal, que Sim. chegou um momento que simplesmente a Previdência quebrou, ou seja, não era nem uma questão de trabalhar até mais tarde, era uma questão de não ter dinheiro para pagar os aposentados. Então, a reforma vem no momento em que o brasileiro, felizmente, vive mais, mas nós precisamos repactuar o sistema previdenciário. Então, o que vai mudar com a reforma da Previdência? Tem diferença dessa reforma apresentada, então, pelo Michel Temer, em relação ao que pode ser apresentado agora pelo governo Bolsonaro? Nós devemos ter um desenho um pouco diferente. Então, parte disso tem justificativa política, né? Não ficaria bom para o governo Bolsonaro requentar uma proposta do governo Temer. Então tem esse fator político que o Rodrigo Maia, nessa semana, em algumas entrevistas, sinalizou isso, até para não ficar um clima de guerra, de tentar apressar a votação. E aí nós temos vários modelos. Os modelos basicamente têm mudanças com relação à idade mínima, regras de transição, algumas mais suaves, outras mais duras, e o tamanho do recurso que o cidadão vai receber. Existe até um modelo que é mais extremo, mas eu acredito que ele não tem viabilidade de aprovação, que fala que todas as pessoas receberiam R$ 700, ou seja, ela tendo contribuído ou não. Mas R$ 700 no final da vida da pessoa pouco contribui. É, então nós devemos ter um modelo de capitalização que é diferente, uma regra de transição que ainda nós não sabemos quanto é,
e uma idade mínima que também ainda não está consensada. Uhum. Então, quais são os prós e contras dos pontos que foram divulgados pela imprensa e confirmados pelo governo? Está tudo ainda em suspenso, então, de certa forma? Ainda em suspenso, porque, na verdade, o que acontece nessa fase, existem alguns vazamentos que são providenciais, ou seja, o que aconteceu na semana passada? Um dos desenhos da reforma, sinalizando a idade mínima, vazou, mas o vazamento é justamente para ver a repercussão da mídia, a repercussão entre os parlamentares e a repercussão da população, como é que é a movimentação nas mídias sociais. Então é como se fosse um teste, ver como é que está a temperatura da água em relação a essa proposta. Então o governo tem pelo menos 3 propostas diferentes, uma que traria uma economia de 1,3 trilhões, outra que traria uma economia de 700 bilhões nos próximos 10 anos, por isso que o Paulo Guedes tem dito que deve convergir para uma economia de 1 tri. Agora, esses parâmetros nós só conheceremos nas próximas semanas. Inclusive a idade mínima para aposentadoria, né, também, né? Exatamente, que é, na verdade, o fator que o cidadão comum está mais preocupado, né, sabendo, ele quer saber muito mais do que a economia gerada por orçamento, ele quer saber, no caso dele, quando ele vai conseguir se aposentar. Ok. Obrigado, então, pela sua participação. Nós vamos falar mais vezes, tá bom? Em outros assuntos, ok? Muito obrigado. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Falamos com o Arthur Igreja, ele é professor da Fundação Getúlio Vargas, e falamos sobre sistema previdenciário. Grande Jornal Rio Notícias, locais. A Prefeitura do Rio reduziu em 77% os gastos com controle de enchentes nos últimos 5 anos. As despesas com ações para conter efeitos da chuva caíram de 288 milhões em 2013 para 66 milhões de reais em 2018. E embora tenha sido reduzido, o valor gasto no ano passado com o controle de enchentes foi 3 vezes maior que os 14 milhões de reais registrados em 2017. Se foram consideradas outras ações e programas, como drenagem, saneamento e proteção de encostas, a queda foi de 58% nos últimos 5 anos. O gasto total com essas ações foi de 224 milhões em 2018, menos da metade dos 531 milhões de reais desembolsados em 2013. A Rua Equador no Santo Cristo vai ser interditada para obras até 15 de fevereiro, nas proximidades do acesso à alça da subida do gasômetro. A intervenção é necessária para que se conclua a interligação de nova rede pública de esgoto com o sistema da rodoviária Novo Rio. Segundo a Companhia de Desenvolvimento Urbano da região do Porto, as alterações de trânsito vão ser divididas em 2 etapas. Das 10 da noite de hoje às 5 da manhã de segunda-feira, dia 11, uma faixa e meia vai ficar fechada de forma contínua. Já a segunda etapa prevê o fechamento somente no período noturno, sempre de 10 da noite às 5 da manhã do dia seguinte, nas madrugadas de segunda até sexta-feira, dia 15. A concessionária Via Rio S.A., que administra a Via Expressa Transolímpica no Rio de Janeiro, obteve, por decisão judicial, autorização para o reajuste do valor da tarifa básica do pedágio. Ele vai passar a custar R$ 7,50, conforme previsto no contrato de concessão. A nova tarifa vai entrar em vigor a partir da meia-noite do dia 27 de fevereiro deste ano. Os novos valores foram fixados com base na variação anual do IPCA e conforme cláusula 19 do contrato de concessão firmado entre a Prefeitura do Rio de Janeiro e a Via Rio. Outras informações pelo site www.viario.com.br. O governador do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, afirmou que existem cerca de 80 mil famílias em situação de risco no Rio de Janeiro. A informação é de um levantamento da Defesa Civil. O temporal que atingiu o Grande Rio provocou deslizamentos, bolsões d'água e quedas de árvores. E segundo Witzel, é necessário um plano diretor para solucionar a questão da urbanização inadequada. Ele afirma ainda que outra medida para solucionar a situação é não permitir a ocupação totalmente desordenada que causa desmatamento e risco de deslizamento. O governador garantiu que a Defesa Civil estava monitorando desde a manhã de quarta-feira todo o movimento climático. O Detran Rio e o Ministério Público do Estado do Rio seguem sem um acordo. Os órgãos buscam uma solução para o impasse sobre a cobrança da taxa de licenciamento anual para os motoristas e a realização da autodeclaração para retirada do documento veicular.
A situação segue com a cobrança da tarifa de licenciamento em R$ 144,68. A taxa está disponível para quitação desde a última segunda-feira nos sites do órgão e do Bradesco. Uma solução agora depende apenas de uma decisão definitiva da Justiça. O impasse começou quando o MP obteve uma liminar que ordenou a suspensão da cobrança casada das taxas de licenciamento anual e de emissão do CRLV, no total de R$ 202,55. No Rio de Janeiro, 11 horas 35 minutos. Cultura e lazer. Olá, Jade Marinho. Quais são as novidades do Cultura e Lazer de hoje, Jade? O curso mais disputado do Planetário do Rio já tem data marcada para recomeçar. A primeira turma de identificação do céu de 2019 acontece entre os dias 18 a 21 de fevereiro, das 7h30 às 9 da noite. Durante as aulas, os alunos vão ter a oportunidade de aprender sobre as constelações, configuração dos planetas e curiosidades do céu. Apoiadas na história, na mitologia e por meio de alinhamentos imaginários no céu, as lições ensinam a reconhecer os diferentes corpos celestes que podem ser observados de acordo com a época do ano. O curso é ideal para um primeiro contato com esta ciência. Para participar, basta se inscrever diretamente no Planetário a partir do próximo dia 11. O custo é de R$ 50 e inclui um certificado de participação. O endereço é Rua Vice-Governador Rubens Bernardo, número 100, na Gávea, zona sul da cidade. Em decorrência do forte temporal que atingiu a cidade na noite desta última quarta-feira, os desfiles de blocos de rua que aconteceriam nesta sexta e sábado foram cancelados. A Prefeitura do Rio está focada na retomada do funcionamento normal da cidade. Os banheiros químicos, por exemplo, que seriam instalados nos blocos deste período, foram realocados para a Avenida Niemeyer para a utilização das equipes que estão trabalhando no local. A agenda de desfiles de blocos de rua do pré-carnaval desta sexta e sábado previa 6 desfiles. A Rio Tour estuda a possibilidade de reagendar os cortejos. A Arena Carioca Jovelina Pérola Negra, na Pavuna, vai ser palco de eventos musicais gratuitos que prometem animar os visitantes nos dois próximos sábados, dia 9 e 16 de fevereiro. Neste final de semana, às 3 da tarde, vai ser a vez do Pavuna Pro Rock. Já no dia 16, no mesmo horário, vai acontecer a apresentação do bloco Coração Batuqueiro. Além disso, a Arena vai reiniciar em março as oficinas de teatro adulto e infantil, dança de salão, circo, grafite e rap, todas com inscrições gratuitas. Outras informações sobre a programação pelo telefone 2886-3889. A Arena Jovelina Pérola Negra fica na Praça Enio, zona norte do Rio. Os alunos e ex-alunos da Escola de Arte, Tecnologia e Espetáculo apresentam a exposição O Mundo com Outros Olhos, no Pavilhão das Artes, no Rio Centro. Na mostra, 48 retratos registram as diversas faces das inúmeras realidades dos jovens que passam pela organização sem fins lucrativos. A entrada é gratuita e a exposição funciona todos os dias, de 9 da manhã às 8 da noite. O Pavilhão das Artes fica na Avenida Salvador Allende, número 6555, na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio. E essas foram as novidades do Cultura e Lazer de hoje. Eu volto na próxima com muito mais. Até a próxima, Jade Marinho. Até a próxima, Jade. Previsão do tempo. Rio e Niterói com céu claro. A umidade relativa no ar é de 94%. Para amanhã, a previsão é de céu claro e agora, na Ilha do Governador, 29 graus. Grande Jornal Rio Notícias Nacionais. O presidente Jair Bolsonaro teve febre de aproximadamente 38 graus Celsius na noite de quarta-feira e o exame de imagem realizado mostrou o quadro de pneumonia. Os dados foram divulgados no boletim médico informado pelo Hospital Albert Einstein. O presidente permanece internado na unidade semi-intensiva.
Logo após, o porta-voz da presidência, Otávio Dorrego Barros, ter informado o estado de saúde do presidente, Bolsonaro foi às redes sociais dizer que estava bem. De acordo com o boletim, depois do episódio isolado de febre sem outros sintomas associados, Bolsonaro foi submetido à tomografia de tórax e abdômen, que evidenciou boa evolução do quadro intestinal e imagem compatível com pneumonia. A Justiça Federal confirmou que servidores da Receita Federal que trabalham nos aeroportos devem passar por procedimento da revista individual antes de iniciarem a jornada de trabalho. A decisão foi proferida pelo desembargador Daniel Paes Ribeiro do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, sediado em Brasília. E na decisão, o magistrado rejeitou o pedido de suspensão feito por um sindicato ligado aos servidores do órgão e confirmou que todas as pessoas que trabalham nas áreas restritas de segurança devem passar pelo procedimento, conforme resoluções da Agência Nacional de Aviação Civil. Ribeiro também estipulou multa de R$ 1.000 em caso de descumprimento. Os médicos brasileiros formados no exterior, mas sem registro no país, vão ter os dias 13 e 14 para se inscrever nas vagas em aberto do programa Mais Médicos. Os candidatos devem entrar no site do programa e indicar em quais municípios desejam realizar o atendimento à população. O processo ocorre na próxima semana. No dia 13, o Ministério da Saúde vai divulgar os municípios com vagas remanescentes em aberto. Nos dois dias seguintes, os médicos que obtiveram diplomas no exterior, mas não têm registro no Brasil, vão escolher a cidade de sua preferência entre as que disponibilizaram vagas. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Fux, decidiu suspender os processos que estão em andamento em todo o país, que tratam do tabelamento de frete rodoviário. Com a decisão, prevalece a decisão anterior do ministro, que confirmou a validade da tabela e liberou a Agência Nacional de Transportes Terrestres para aplicar multas contra o descumprimento da norma. Fux atendeu a um pedido de suspensão feito pela Advocacia Geral da União diante da quantidade de ações que proibiram a cobrança das multas nas instâncias inferiores e contrariaram a decisão do ministro. A tabela de preços mínimos de frete foi instituída por uma medida provisória que regulamentou a proposta após a greve dos caminhoneiros deflagrada em maio do ano passado. A Agência Nacional de Mineração determinou a retirada de cerca de 500 pessoas das comunidades de Socorro, Tabuleiro e Piteiras, todas em Barão de Cocais, na região central de Minas Gerais, por causa da barragem sul superior da mina Congo Soco da Vale. Os moradores saíram de casa no início da madrugada desta sexta-feira, após sirenes serem acionadas. De acordo com a mineradora, a consultoria Warm negou a declaração de condição de estabilidade da estrutura. A partir daí, a empresa começou a executar o nível 1 do Plano de Ação de Emergência de Barragens de Mineração. Já a Prefeitura de Barão de Cocais disse que a Agência Nacional de Mineração ampliou para o nível 2, mais próximo da possibilidade de rompimento. No Rio de Janeiro, 11 horas 42 minutos. Ciência e tecnologia. Bom dia, Bruna Moura. Quais são as novidades de ciência e tecnologia? Bom dia, Vânia. Bom dia. O cérebro das mulheres, segundo uma pesquisa da Universidade de Washington, em São Luís, é biologicamente 3 anos mais jovem que o dos homens. Esse fenômeno explica tanto o dos idosos quanto aos jovens e poderia explicar por que as mulheres tendem a ser menos vulneráveis às doenças degenerativas. O estudo contou com 205 voluntários, homens e mulheres entre 20 e 82 anos. A análise foi baseada no uso do açúcar, em que a maneira como ele é usado muda a juventude do cérebro conforme as pessoas crescem e envelhecem. Além disso, os testes mostram que o cérebro feminino seria mais ativo em reconhecer e processar emoções dos outros. Já cientistas americanos fizeram uma análise da temperatura terrestre em 2018. Eles revelaram que o planeta Terra atingiu a 4ª temperatura mais quente registrada até hoje. O relatório foi feito em conjunto com a NASA, a Agência Espacial Norte-Americana. O ano mais quente já registrado foi no ano de 2016 e os 5 anos que ocupam as principais posições são aqueles que começam a partir de 2014.
Já um dos grandes avanços no mundo da medicina é a inclusão de celulares e relógios nos cuidados da saúde. Agora essas ferramentas são capazes de realizar exames, detectar doenças e outros procedimentos. Uma novidade que promete mudar a vida das pessoas que sofrem com epilepsia é um relógio inteligente que prevê o momento em que uma convulsão vai ocorrer. Um dos aspectos mais estressantes da doença é não saber quando virá a crise, o que torna limitante na vida do paciente. Com o desenvolvimento do recurso, vai ser possível detectar movimentos e impulsos elétricos na pele associados às convulsões. Antes do nascimento da fotografia, os momentos eram recordados por meio das pinturas. Entretanto, muitas telas estão se deteriorando rapidamente e são de difícil acesso. Para minimizar o problema e tornar possível a visibilidade do passado, criaram o site Watercolor World. O projeto já digitalizou 80 mil aquarelas. Muitas pinturas estão sem datas, outras vêm do século XIX e ainda tem aquelas do século XX. Entre os registros em composição na plataforma está a tumba do faraó egípcio Sete I, o Brasil imperial do século XIX, cenas da escravidão, retratos de animais silvestres e muitos outros. Para explorar esse mundo digital das artes, o site é watercolorworld.org. E essas foram as notícias de ciência e tecnologia de hoje. Até amanhã com muito mais. Até amanhã, Bruna Moura. Até amanhã, Bruna. Grande Jornal Rio Notícias, em dia com a economia. E as cadernetas de poupança com aniversário hoje rendem 0,3715%. Dólar no câmbio comercial, R$13,7200 para a compra, R$13,7211 para a venda. O euro no câmbio comercial está cotado a R$4,2177 para a compra e R$4,2208 para a venda. Valor do salário mínimo, R$ 998,00, e a inflação de dezembro medida pelo IGPM, que é o Índice Geral de Preços do Mercado, foi de menos 1,08%, e a Bovespa opera em alta de 0,02%. Grande Jornal Rio Notícias Internacionais. O autoproclamado presidente interino da Venezuela, Juan Guaidó, ordenou às Forças Armadas que permitam a entrada de ajuda humanitária no país. Desde o último dia 23 de janeiro, quando se autoproclamou presidente interino da Venezuela, Guaidó tem insistido que os militares devem permitir a entrada de ajuda humanitária no país, proveniente de 3 centros de acolhimento internacionais, no Brasil, na Colômbia e numa ilha do Caribe. Ainda segundo o presidente autoproclamado, a ajuda humanitária internacional destina-se inicialmente ao atendimento de mais de 300 mil pessoas que estão em risco no país. Já o presidente venezuelano Nicolás Maduro assinou uma carta aberta dirigida ao povo dos Estados Unidos, pedindo pela paz em seu país e que o presidente americano Donald Trump tire suas mãos da Venezuela. Para Maduro, ele é alvo de um golpe impulsionado pelo país da América do Norte, e os Estados Unidos lideram uma coalizão de países que vai levar ajuda humanitária para a Venezuela, do Brasil, Colômbia e uma ilha do Caribe que não foi anunciada ainda. O presidente venezuelano alerta os americanos na carta que os próximos dias podem definir o futuro de nossos países entre guerra e paz. Maduro afirmou que a Venezuela não precisa dessa ajuda e rejeita recebê-la, argumentando que isso poderia levar a uma invasão armada para produzir uma mudança de governo. O sul do Chile segue atento à proliferação das chamas após uma semana de incêndios em 7 regiões diferentes, 3 das quais foram decretadas zonas de catástrofe, enquanto ainda restam 34 focos ativos e efetivos dos bombeiros e do exército seguem mobilizados para lutar contra o fogo. Segundo a informação divulgada nesta quinta-feira pela Corporação Nacional Florestal, foram registrados um total de 88 incêndios florestais em nível nacional, dos quais 34 estão ativos, 51 foram controlados e 3 extintos. A região de La Araucanía foi a mais afetada pelos incêndios, onde ocorreram 2 casos fatais na cidade e foram contabilizados 7 feridos, além de 119 atingidos até esta quinta-feira e outras 44 pessoas que foram transferidas para abrigos. Um total de 12.576 guatemaltecos, hondurenhos e salvadorenhos foram deportados em janeiro dos Estados Unidos e México
México, para onde haviam viajado em busca de melhores oportunidades de vida. A informação foi divulgada nesta quinta-feira pelo Observatório Consular e Migratório de Honduras. O organismo estatal detalhou em um comunicado que os centro-americanos fracassaram na busca do mal chamado American Dream e foram deportados do México e dos Estados Unidos somente em janeiro. E segundo o comunicado, 7.270 hondurenhos retornaram voluntariamente de Guatemala e México depois que saíram do país em outubro em uma caravana com destino aos Estados Unidos. O parlamento ucraniano proibiu nesta quinta-feira, através de uma lei, a presença de observadores russos nas eleições presidenciais de 31 de março. A lei, que teve o apoio de 232 deputados, tenta minimizar os riscos e as ameaças de ingerência da Federação Russa nas eleições da Ucrânia. Os deputados lembram que os grupos de observadores enviados por organizações internacionais não podem ter cidadãos russos, já que o próprio parlamento considerou a Rússia como um estado agressor e ocupante. Tais observadores podem ser motivo para um ataque informativo através de uma manipulação de fatos relativos ao processo eleitoral. No Rio de Janeiro, 11 horas e 50 minutos. Giro de repórteres. Receita Federal abre consulta aos lotes da Malha Fina. E a repórter Cíntia Moreira tem mais informações. O presidente Jair Bolsonaro nomeou novamente o deputado Marcelo Álvaro Antônio, do PSL de Minas Gerais, para o cargo de ministro do Turismo. A decisão foi publicada no Diário Oficial da União desta quinta-feira. Marcelo Álvaro havia sido exonerado nesta quarta-feira para tomar posse como deputado federal, já que devido a uma licença médica, ele era o único parlamentar que não tinha participado da cerimônia no dia 1º deste mês. Além de Marcelo Álvaro, o ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, a ministra da Agricultura, Tereza Cristina, e o ministro da Cidadania, Osmar Terra, também foram exonerados para tomar posse. Na sequência, os três foram nomeados novamente. Reportagem Tainá Ferreira. Brasileiros já pagaram 300 bilhões de reais de impostos em 2019. Mais informações com a repórter Mariana Fraga. Os brasileiros já pagaram 300 bilhões de reais de impostos desde o início de 2019. De acordo com o cálculo do Impostômetro da Associação Comercial de São Paulo, o valor foi atingido por volta das 8 horas desta quinta-feira. O valor corresponde ao total pago à União, estados e municípios por meio de impostos, taxas, multas e contribuições. Essa receita foi alcançada 3 dias mais cedo que no ano passado. Em 2018, a marca de 300 bilhões de reais foi atingida no dia 10 de fevereiro. Em nota, o presidente da associação, Alencar Burt, afirmou que esse resultado é sinal de que a economia começou um pouco mais aquecida em 2019. De acordo com Alencar, o problema é quando o crescimento da arrecadação vem do aumento de alíquotas ou da criação de novos impostos. Ele destaca ainda que a quantia de 300 bilhões de reais reforça que a causa do problema fiscal brasileiro está nos gastos e não na receita. Em 2018, o impostômetro superou a marca de 2,3 trilhões de reais em impostos pagos pelos brasileiros. Reportagem Mariana Fraga. Rio Esportivo. Olá, Adriano Dias. Semifinais da Taça Guanabara são adiadas, não é mesmo? Exatamente, Cláudio Soares, Vânia Barbosa. Hoje eu queria falar de um assunto tranquilo, leve, de esporte, como tem que ser, mas é inevitável não tocar no assunto que vocês estão acompanhando aí pela imprensa. O lamentável incêndio que aconteceu na sede do Ninho do Urubu, que vitimou 10 pessoas, e nós aqui da Rádio Rio de Janeiro, irmandados com todo o Brasil e todo mundo, prestamos nossa solidariedade, pedimos preces para aqueles que se foram também, para os familiares que estão sofrendo. E em relação a isso, o jogo não tem nem clima para rolar bola nesse final de semana. Com certeza. A Federação de Futebol do Rio de Janeiro acabou de anunciar que o jogo que aconteceria amanhã entre Fluminense e Flamengo, Flamengo e Fluminense, mais exatamente, e o jogo de domingo entre Vasco e Resende, esses dois jogos foram adiados. Até o momento não há uma data definida para esse confronto, e isso pode até atrapalhar muito tem o procedimento. Sim, em três dias. Aliás, isso pode atrapalhar também a situação do restante da temporada, mas isso é o que pouco importa. O futebol brasileiro está de luto, Exato. Nesse momento, a gente só resta a levar energias positivas para as famílias. Exatamente. E aguardar todos os procedimentos da investigação para que
possam ser julgados de forma correta, entendeu? Uhum, para que eu não possa ter um julgamento precipitado. Ainda estão, são informações primárias ainda, muitos relatos daqueles que conseguiram escapar, mas vamos aguardar. É importante destacar que essas mensagens que estão vindo de toda parte do mundo, diversos jogadores, jogadores de renomes mundiais, como o Iker Casillas, que foi campeão da Copa do Mundo pela Espanha em 2010, também se manifestou. Neymar, que é o craque da seleção. Ronaldinho Gaúcho, Zico, que é o craque, que foi o ídolo. É o ídolo do Flamengo. Todos eles se manifestaram. Os clubes de todo o futebol nacional e internacional também estão prestando solidariedade ao Flamengo e aos jovens jogadores que sofreram com esse lamentável incêndio. E tanto é que tá tendo exatamente uma reunião para confirmar essa data. Tanto o presidente do Flamengo, o presidente do Vasco da Gama e o presidente do Fluminense resolveram adiar, porque não tem clima, para que a rola possa rolar de uma forma adequada. Vamos já, agora, repito aqui, observar como vai ser a situação das próximas datas. Lembrando que também tem o Fluminense, que joga pela Copa do Brasil. Vamos ter também o Botafogo, que joga também pela essa mesma competição. Vamos ver como vai aguardar essa situação. Vamos falar, então, mudando um pouco de assunto, falar sobre a seleção sub-20, que ontem teve que entrar em campo pelo Sul-Americano Sub-20, mais uma vez decepcionou. Empatou sem gols com a equipe do Equador e praticamente perdeu as possibilidades de avançar para a próxima fase. Precisa de uma combinação de resultados e pensando também no jogo final contra a própria seleção da Argentina, que aliás lidera o grupo, o hexagonal final, mais exatamente. E o Brasil corre risco também de ficar de fora. Já está de fora dos Jogos Pan-Americanos, pois os três primeiros colocados avançariam para esse torneio que acontece em Lima, no Peru, entre junho e julho. E pode ficar de fora também no Mundial Sub-20, que acontece na Polônia entre os meses de maio e junho. E mais uma vez, a categoria Sub-20 teve esse desempenho bem abaixo da seleção brasileira. Aliás, isso pode questionar também a situação do Carlos Amadeu, que é técnico da seleção Sub-20, foi indicado pelo Tite. E ele começou muito mal esse trabalho, esse início de temporada. Enquanto isso, os clubes começam a se preparar também. O Flamengo tinha um treinamento hoje, foi cancelado. Ontem o Fluminense também fez a atividade pensando no jogo que ia acontecer esse sábado. Hoje também todos os treinamentos foram cancelados. Os jogadores nas redes sociais, eles postaram fotos nas concentrações também, reuniram-se para um grupo de oração em homenagem às vítimas, desse incêndio que atingiu o CT do Ninho do Urubu do Flamengo. Então é isso, a gente vai aguardar agora os desdobramentos e passar as informações aqui. Como eu já disse aqui, no momento nos resta levar uma prece para aqueles que se foram e também para os familiares muita que estão passando por esse momento difícil. Com esses destaques, encerramos a nossa participação por aqui. Até a próxima. Até a próxima, Adriano Dias. Até a próxima, Adriano. No Rio de Janeiro, 11 horas e 57 minutos. Grande Jornal Rio Notícias. E estes foram os destaques de hoje. O governo do Rio de Janeiro disse que 80 mil famílias estão em áreas de risco. Impasse entre Detran Rio e Ministério Público sobre a nova taxa de licenciamento anual continua. Ministro do Supremo Tribunal Federal confirma a validade da tabela de frete rodoviário. Moradores próximos a duas barragens em Minas Gerais deixam suas casas após soarem sirenes de alerta. Relatório mostra que mais de 12.500 migrantes centro-americanos foram deportados dos Estados Unidos e do México em janeiro. Ucrânia cria lei que proíbe presença de observadores russos nas eleições. Grande Jornal Rio Notícias. Apresentação: Cláudio Soares e Vânia Barbosa. Reportagem: Cíntia Moreira e Mariana Fraga. Redação: Adriano Dias, Bruna Moura e Jade Marinho. Na técnica: Clever Ferreira. Coordenação de jornalismo: Lohane Alvim. E você pode conferir o Grande Jornal Rio Notícias de hoje no canal da Rádio Rio de Janeiro no YouTube. E sigam ouvindo a nossa programação. A seguir você acompanha o programa Clube da Fraternidade. Grande Jornal Rio Notícias.